Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Easley. Dessa vez vou mostrar pra vocês que no show de Tarcísio do Acordeon, alguém levantou a arma pra cima e deu dois tiros, um grande risco aí para o cantor e toda a sua equipe e as pessoas que estavam participando do evento. Vem entender o caso. Também vou mostrar pra vocês uma fala de Del da banda Latitude 10 sobre São Paulo e o Nordeste. Vem entender. Mas antes de um assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso meio de canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sino, porque assim você vai ficar por dentro de tudo. Pois é, rapaziada, a primeira notícia que eu vou resolver mostrar aqui para vocês é envolvendo o Tarcísio do Acordeon. Como vocês sabem, a Top Events está promovendo o evento Piseiro, onde tem o objetivo de levar shows de Tarcísio do Acordeon, Vitor Fernandes, João Gomes, Bill do Piseiro e Pisadinha de Luxo para todo o país. Porém, na noite de ontem, Tarcísio do Acordeon estava fazendo um show em Teresina, cara, e quando ele estava cantando ali, meio que ele nem percebeu, tomou só um pequeno susto, onde alguém foi lá, levantou a arma para cima e atirou. Vou mostrar para vocês esse vídeo em dois ângulos. O ângulo de cima, onde alguém ali do perfil de Tarcísio do Acordeon estava filmando, e o ângulo de baixo, onde alguém também estava filmando o momento exato na hora que o cara levantou a arma para cima ali. Eu não sou muito especialista em questão de arma, porém dá para ver nitidamente que é uma pistola. Enfim, eu vou mostrar para vocês isso aí porque é muito lamentável. Veja aí o vídeo em cima do palco de Tarcísio do Acordeon. Pois é, rapaziada, como vocês viram ali, o cara meio que dois disparos ali, Tarcísio do Acordeon nem percebeu muito. Isso é muito triste e lamentável. Agora eu vou mostrar para vocês o vídeo de baixo do meio da galera. Pois é, rapaziada, como vocês viram ali, o cara levantou a arma pra cima e dá pra ver nitidamente que ele efetuou um disparo. Isso é muito lamentável. Segurança do evento aí, vamos prestar mais atenção. Deus livre e guarde. Aí o cara mira essa arma pro lado do palco, acerta alguém da equipe do cantor e tal, até o próprio cantor. E, velho, a segurança tem que ter mais cuidado com essa situação. Muitas das vezes nós vamos em um evento, nós somos revistados e tal. Agora, como é que deixa uma pessoa entrar pra dentro de uma festa com a arma de fogo, arma branca, ou seja, qualquer arma for? Muitas das vezes nós queremos entrar com a bebida que nós compramos e fora, os caras não deixam entrar. Agora, uma situação dessa aí muito lamentável, e graças a Deus que não aconteceu nada demais aí com ninguém, porque, pô, é triste demais. Mas enfim, rapaziada, deixa aqui nos comentários a sua opinião sobre esse caso. Gente, como vocês sabem, recentemente eu fiz uma entrevista com Del, vocalista da banda Latitude 10. Como vocês sabem, a banda fez um grande sucesso no Nordeste, ali entre os anos 2005, 2006, 2007, 2008. Posteriormente, a banda meio que mudou sua sede aqui para São Paulo e aí eu bati um papo muito interessante com ele. E aí eu fiz essas perguntas para ele e nos respondeu. E eu vou mostrar aqui para vocês, beleza? Vejam. Com vários cantores assim, entendeu? Vários. Não cantava nada, só tocava. Se for cantar, só foi para mim mesmo, entendeu? Mas aí a coisa foi encaminhando. Foi encaminhando, como eu te falei, né? Foi uma construção de uma forma totalmente natural. Aí hoje. Ah, não, tem que ter Del. Se não tiver Del. Outra pergunta que eu tenho para te fazer, o porquê de Latitude 10, digamos hoje, a sede dela ser em São Paulo e não na Bahia? E se essa vinda do Latitude 10 para cá, ela perdeu um pouco de público do Nordeste? É como eu te falei. A sede dela ser em São Paulo e não na Bahia? E se essa... Antes, entendeu? Ah, já teve projeto de eu não cantar nada, nem fazer back, só tocar. Só tocar. Vários. Já toquei com vários cantores assim, entendeu? Vários. Não cantava nada, só tocava. Se for cantar, só foi para mim mesmo, entendeu? Mas aí
A coisa foi... Foi encaminhando. Foi encaminhando, como eu te falei, né? Foi uma construção de uma forma totalmente natural. Aí hoje... Ah, não, tem que ter Dell. Se não tiver Dell... É, outra pergunta que eu tenho pra te fazer. O porquê de Latitude 10, digamos hoje, a sede dela ser em São Paulo e não na Bahia? E se essa vinda do Latitude 10 pra cá, ela perdeu um pouco de público do Nordeste? É como eu te falei. Acho que isso tudo partiu do desinteresse, né? Depois da saída de Léo Rios, ficou uma coisa, entendeu? Até 2014 você fazia show na Bahia ainda? Muitos shows? Até 2014. Nossa, fizemos uma turnê ali pelo oeste da Bahia, fomos pra Conquista. Não, a gente fazia. Entendeu? Só que a gente ia e voltava, né? Ia e voltava pra São Paulo, né? Mas aí com a saída de Léo Rios foi que a coisa foi ficando... Aí foi desmotivando tudo, né? E aí nessa volta... Eu digo, como o empresário daqui é que tá praticamente... Já mexe com a agenda toda e já tem essa parceria com o João, então... Ficar aqui mesmo. Entendeu? Mas como você é... Você, eu acho que, não sei, é sócio, um dos sócios da... Ou você é dono mesmo, sozinho do Latitude, ou é sócio? É, sou sócio. Sócio ou dono mesmo? É, sócio, dono sócio. Geralmente que a Amanda tem dois caras que é dono e tal, uhum. Mas é só. Você acha que a valorização do show no Nordeste é mais do que aqui dentro? Não, a mesma coisa. Mesma coisa, velho? É a mesma coisa. O que muda, Emerson, é só se você, cara... O que vai mudar se você estourar, velho? Caramba, velho, interessante. Porque várias pessoas que eu já entrevistei aqui, a galera fala que aqui dentro o capital é menos. Então, nada melhor do que uma resposta dessa vindo de você que vive de... Eu tenho a experiência de lá e cá. O que muda, o que vai mudar é se você estourar. Se você estourar, o seu cachê é pra qualquer cidade, qualquer região que você tiver. Então, não tem essa... Não tem. Aí não tem, né? E aí, cara, lá, pelo menos aqui você ainda faz alguma coisa e tudo, e lá o mercado é muito mais competitivo, né? Muito mais. É muito mais competitivo, então... Se não... Mas, não, agora não estamos presos a isso, não, entendeu? É como eu te falei, vamos lançar um trabalho e qualquer resultado que ele der, estamos aí para pegar a estrada, cara. Ah, entendi, velho, entendi. Esse negócio de ficar preso. A Anitta não saiu do Rio de Janeiro, hoje não mora nos Estados Unidos? Entendeu? É a mesma coisa. E a gente tá dentro do Brasil. Você tá entendendo? É a mesma coisa, cara. Então... E querendo ou não, se você for observar, enquanto na Bahia você vai fazer dois shows, aqui você faz três, quatro, né, velho? No caso aqui, a diferença é que a correria aqui é maior. Né? A correria aqui é maior, porque aqui é o mercado daqui é um sistema de casas de show. Né, diferente na Bahia, que são eventos, né, são mas shows pequenos, né, organizados e tudo e tal. Tem a correria também, mas é como eu te falei, isso vai depender do seu patamar de mercado. Ah, interessante. Interessante, porque a galera, eu mesmo não vou mentir pra você, eu tenho um olhar assim de fora, daqui pra São Paulo, eu acho que assim, os artistas que vivem aqui dentro são um pouco desvalorizados, velho. Os artistas que... Tipo artista de forró que eu falo. De certo, arroz, entendi. Eu acho que são um pouco mais desvalorizados. São desvalorizados, né? É. É, cara, aí... Ou você acha que também vai do nome? Como Latitude já tem um nome, as coisas se tornam literalmente mais fáceis. Eu acho que essa é a vantagem que eu não consigo perceber no que você está falando. Provavelmente seja isso, entendeu? Entendi. Eu acho que pelo fato de a gente ter tido uma história muito forte... Aqui em São Paulo, acho que as coisas tornam-se de um certo modo mais... Mais fácil para vocês, né? Mas vem cá, a Latitude 10 te deu uma vida melhor em questão financeira, vem? Ah, sim, né? Tem minhas coisinhas, entendeu? Tem minha casa lá na Bahia, tem meu carro e tudo, né? Agora, claro, né? É como eu te falei, não... É como... Se o sucesso daquela época fosse como hoje... Nossa. Hoje seria mais. Seria maravilhoso em todos os aspectos.
Faltou colocar isso em todos os aspectos. Em questão financeira. Você tá entendendo, né? Porque eu, naquela época não tinha internet, imagine. É, o sucesso da internet hoje... Cara, internet aí, uma música com, sei lá, 5 milhões, 8 milhões, 10 milhões... Pega muito rápido, 20 milhões, né? 30 milhões de visualizações, cara. Você tá entendendo? Só o que você ganha com monetização e tudo, então... Cara, poxa. Pois é, rapaziada, como vocês viram ali, Del dando sua opinião, falando sobre a valorização daqui de São Paulo pro Nordeste, a questão de show, etc. E aí, o que é que vocês acharam da fala dele? Deixe aqui embaixo nos comentários, pois o seu comentário é super importante. Pois é, gente, muitíssimo obrigado por nos assistir até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento. Tamo junto, não se esqueça de assistir os videozinhos que tá aparecendo aqui também.